Salve galera da internet, salve você que está assistindo agora. Eu sou o Bruce Arraes e esse é o programa Cinema para Sempre. Já tivemos uma versão onde a minha filha Flávia Arraes apresentou. E agora eu estou aqui com vocês para apresentar uma nova fase no Cinema para Sempre. Vamos falar de muita coisa interessante, mas antes de começar o programa de hoje, eu quero que vocês conheçam o nosso movimento, conheçam os trabalhos audiovisuais que eu produzo, clicando no link aqui embaixo do seu vídeo e você vai assistir a Saga dos Arinhos, uma série produzida por mim, com uma única câmera, há mais de 5 anos, gerando 5 temporadas. Uma série que foi difícil de produzir, onde eu aprendi a trabalhar o audiovisual, e você vai acompanhar a evolução do meu trabalho até os dias de hoje. Não é nossa, como ele é um grande produtor, mas é uma coisa que eu faço e amo de coração. E para começar o nosso vídeo de hoje, eu separei para você as cenas mais marcantes da história do cinema. Todo mundo assiste um filme que marcou a sua história. Todo mundo assiste um filme que tem aquela cena que atravessa gerações. Aquela cena emocionante, aquela trilha sonora, aquele momento inesquecível. Então eu separei aqui para vocês as cenas mais marcantes na história do cinema, de alguns filmes que eu já vi e de outros que as pessoas falam, comentam e realmente fazem parte da história do cinema mundial. Eu vou começar com aquela cena clássica do Star Wars, né, em que Darth Vader revela para Luke Skywalker que eu sou o seu pai. Roda a cena aí. Você devia conhecer o poder do lado sombrio. Obi-Wan nunca lhe disse o que aconteceu com seu pai. Ele me disse o suficiente. Que foi você que matou ele. Não. Eu sou seu pai. Não é verdade. Isso é impossível. Busque nos seus sentimentos. Você sabe que é verdade. Não! Não! Luke, você pode destruir o Imperador. Ele já previu isso. Este é o seu destino. Junte-se a mim. E juntos poderemos governar a galáxia como pai e filho. Venha comigo. É a única solução. Também tem aquela cena clássica que quando você assistiu esse filme, eu tenho certeza que você voltou no tempo da fita do vídeo, da fita de vídeo cassete, você rebobinou a fita para ver o filme do início ao fim, para entender o que aconteceu, né? A clássica cena do filme O Sexto Sentido. Porque eu vejo gente morta. Oi, olha a cena. In your dreams, while you're awake, dead people like in graves and coffins. Walking around like Rick. E quem não assistiu o filme ET, o Extraterrestre, de Steven Spielberg, né, um grande campeão de bilheteria, e aquela cena marcante em que o garoto foge de bicicleta dos policiais e aquela magia acontece. Olha só. Aguenta aí! Conseguimos! Toca!
mundo do cinema é repleto de cenas inesquecíveis, cenas que marcaram época. Até nos filmes clássicos antigos, nos grandes musicais, tem aquelas cenas que hoje já foram até refeitas, foram parodiadas, foram feitas para homenagear os clássicos. Como essa aí do filme Cantando na Chuva. Olha só a cena. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. E quem não lembra da cena clássica da Uma Thurman e do John Travolta, hein? Hã? Aquela cena marcante do filme Pulp Fiction, Tempo de Violência. Olha aí a cena. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot safe. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. Cena antológica do Indiana Jones, quando ele pega aquela peça arqueológica e vem rolando aquela esfera, aquela bola gigantesca, cara, essa cena é clássica, sem contar com aquela cena que ele pega o chapéu antes daquela porta enorme de pedra abaixar, né? Mas eu quero que vocês vejam aí essa cena da esfera gigantesca, que também até os Simpsons já satirizaram, Galinho Chique Liron já exibiu essa cena aí, e é uma cena clássica. Roda a cena aí. Titanic, hein? Quem lembra de Leonardo DiCaprio? Não consigo nem falar o nome dele direito. Leonardo DiCaprio naquela cena lá na beira do lá na frente do Titanic. Eu não sei se é proa, se é borda. Lá na frente do Titanic com a sua amada levantando os braços assim. Eu estou voando! Essa cena é clássica, né? Olha aí. Cara, e quem não assistiu Ghost do Outro Lado da Vida e não chorou com a belíssima cena lá no finalzinho, quando a Molly finalmente consegue ver o seu amado Sam, que é um espírito de luz, e aquela cena clássica da despedida e do beijo apaixonante. Essa cena é linda. Roda aí. Meu
Sam, estão esperando você. Vou sentir saudade. Sua mãe ficaria orgulhosa. Também vou sentir saudade. Você é legal. Adeus, Anna May. Adeus, Sam. Eu te amo, Molly. Eu sempre te amei. Eden. É espantoso, Molly. O amor verdadeiro levamos conosco. Até. E os clássicos de terror, hein? Jack Nicholson, no filme O Iluminado, na hora que ele pega aquele machado, quebra a porta, mete a cara ali. Ai, moleque, olha a cena aí. E na sequência também, a cena clássica do filme Psicose, da década de 60. Aquela musiquinha que irrita no ouvido da gente, mas até hoje mete medo. Roda a cena. Here's Johnny! Cruise fez o filme Quero Ser Grande, né? É o quê? Tom Cruise. É o quê? É quem lembra da clássica cena lá da loja de brinquedo em que tem um piano no chão, né? Ele e o patrão dele vão lá e começam a tocar. Uma musiquinha lá e começa a dançar o Piff, né? Piff, aquela musiquinha lá que era aquele comercial do Danoninho, lembra? Olha aí a cena. Vê se não é legal essa cena e não é inesquecível. Agora o Piff. Dimbo. E quem não lembra da cena clássica?
clássica do filme, os fantasmas se divertem quando eles estão lá naquela mesa, lá naquele jantar lá com aquela galera, e de repente baixa o espírito deles, e é isso aí que acontece. Dá uma olhada só. Graça, Bélia. Daylight come and me one go home. Otto, você está fazendo work isso? All night and I drink a rum. Daylight come and me one go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and me one go home. Come Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me one go home. Come Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me one go home. Lift 6 foot, 7 foot, 8 foot punch. Daylight come and me one go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot punch. Daylight come and me one go home. Day, he's a day. A beautiful bunch, a ripe banana. Daylight come and me one go home. Hide the deadly black tarantula. Daylight come and me one go home. No mundo da animação, nós temos a cena clássica do Rei Leão. Até rimou, né? Em que o macaquinho pega o Simba, o pequeno Simba, levanta lá naquela pedra monumental e apresenta o pequeno Rei Leão para toda a manada que está ali presente. Essa cena é muito linda, é muito clássica. Aquela cena que revolucionou a tecnologia digital no cinema, hein? Aquele filme fantástico, repleto de efeitos especiais e bem complicado para algumas pessoas para assistir. Matrix, a cena clássica, filmada em 360 graus. Roda aí. Assistiu O Exterminador do Futuro? Hã? Quem não lembra da cena em que Arnold Schwarzenegger pega aquela arma grandona, aponta e diz: Hasta la vista, baby. Selecionei alguns vídeos para você. Esse é o primeiro programa dessa nova fase da série Cinema para Sempre. Eu espero que vocês estejam gostando. Se vocês gostaram, deem um like aí no vídeo. Cliquem nos outros links para conhecer os nossos trabalhos de audiovisual. E digam aí, qual é o filme inesquecível que marcou a sua vida? Qual é a cena do filme inesquecível? A cena inesquecível que marcou a sua vida? Comente aí que nós vamos nos ver brevemente para um novo programa. E não esqueçam, na próxima semana, nós vamos vir com um programa falando sobre máquinas do tempo. Qual é a melhor máquina do tempo da história do cinema? Tchau, galera. Até a próxima semana e fui!